Ralph, que estava há 4 anos sem falar com Christian, diz que sente saudade do irmão, maior que uma separação. O cantor afirmou que ninguém jamais conseguiu separar a dupla, unida por um grande legado na música. Após a morte de Christian, ocorrida na última quarta-feira, 19, o cantor Ralph prestou uma nova homenagem ao irmão no último sábado, 22. Em um emocionante texto compartilhado em seu perfil no Instagram, o sertanejo expressou sua profunda saudade. De acordo com um site, Ralph já havia publicado uma mensagem lamentando a perda de Christian e revelando que, devido aos compromissos profissionais, eles não puderam se despedir. Após revelar distanciamento, Ralph revela saudade. No velório, Ralph, visivelmente abalado, falou sobre o impacto e o legado de Christian. Além de compartilhar que teve um pressentimento sobre a morte do irmão. Ele também mencionou que eles não se falavam há 4 anos. No último sábado, 22, o sertanejo voltou a se pronunciar. O nosso legado era maior que uma separação. Nunca nada, nem ninguém, nem nós mesmos conseguimos separar a dupla Christian e Ralph. E como a vida foi generosa, escreveu Ralph através de suas redes sociais. Os irmãos vinham se apresentando de forma individual há vários anos.